No Ângelo de Domingo, 26 de março, Francisco pediu aos fiéis que caminhem na luz e deixem de lado preconceitos e julgamentos. Isso é pano todos os dias, quando si altri, si non nella luce, si nelle se chiacchiera degli outros, se camina não na luz, se camina nas sombras. Se andamos su questa estrada del cercar solo l'interesse personale camminiamo nelle ombre